assunto é com Murilo Rocha. E aí, Murilo? Pois é, Lucas, Luciano, ouvinte, mês de última segunda-feira de julho, né? Último dia de julho, mês de agosto começando, volta às aulas, como bem lembrou o Lucas, né? Mas parte dessas aulas acho que retorna amanhã, né? Hoje ainda muitas escolas ainda sem aula, por isso o trânsito ainda razoável nessa segunda-feira. Acredito que a partir de amanhã já vamos voltar a sentir o impacto aí da volta às aulas. Pessoal, mas acho que o assunto de hoje é um assunto pesado, que eu fiquei impressionado com a sucessão de fatos e, né, como terminou, que é esse crime que ocorreu, esse crime de estupro que ocorreu no sábado, após um evento, né, um show de pagode muito grande que teve no Mineirão, um grande evento que ocorreu no Mineirão. Para quem não está atualizado, eu vou recontar rapidamente o caso, aqui a gente até falou nas manchetes já, mas houve um show no Mineirão, no sábado, uma jovem estava lá, bebeu demais, embriagada, uma amiga chamou um aplicativo, né, e colocou ela dentro do carro. Ela ficou desacordada dentro do aplicativo, dentro do carro. O motorista chegou na porta da casa dela e a amiga notificou o irmão sobre a rota que o aplicativo ia fazer para o irmão na casa dela poder recebê-la. Isso tudo de noite, né, já no fim, já madrugada. Quando o aplicativo chega na porta da casa dela, ela completamente desacordada, o motorista tenta acordá-la, ela não acorda. O motorista desce, bate o interfone da casa, ninguém atende. Aí ele volta para o carro, tenta acordar a moça não acorda. Passa, essa, nós estamos falando de uma garota de 22 anos, passa um motoqueiro, ele pede a ajuda do motoqueiro. Eles tiram ela desacordada dentro do carro, a deixam na rua, próximo a um poste, perto da casa, e vão embora. Isso às 3 horas da manhã. Passa um homem passa na rua, um terceiro homem agora passa na rua a pé, vê essa moça desacordada, coloca essa moça nas costas e anda por cerca de 3 quilômetros com essa moça nas costas, ela completamente desacordada, a leva para um campo de futebol e a estupra, né? A machuca e a estupra. Ela é encontrada no outro dia de manhã, no domingo de manhã, seminua, machucada, e depois foi levada para o hospital de Lombedes, onde foi confirmado o estupro. Gente, assim, é uma sucessão de erros nesse caso. Claro, nós estamos falando de um crime, há um criminoso nessa história, deixar isso claro, né? Primeiro vamos deixar isso claro, há uma pessoa que cometeu um crime e tem que ser presa, punida, enfim, que foi o homem que a estuprou. Dito isso, queria comentar algumas coisas, até pra gente pensar, né? Que são fatos, às vezes, aí, quem tem filho, quem é jovem, pra gente repensar esses procedimentos, né? O primeiro procedimento, acho que houve uma, não vou dizer uma falha nem nada, mas acontece isso, a gente é jovem, né? Foi a amiga que colocou a outra amiga sozinha num aplicativo, sendo que ela estava, ao que tudo indica, muito embriagada. Eu diria até pelo que aconteceu depois, ela teve um coma alcoólico, eu acredito, né? Porque ela ficou muito desacordada, né? Tentou ser acordada pelo motorista do aplicativo, não conseguiu, foi carregada nas costas e não acordou, ou seja, ela estava assim, ela já deve ter saído do Mineirão num pré-coma alcoólico, e quando entrou no carro, com certeza deve ter entrado num coma alcoólico. Então, o primeiro fato, assim, que eu acho, não tô culpando aqui a amiga, também já fui jovem, já bebi, enfim, isso não estou aqui culpando, mas estou chamando a atenção aí para as questões, né? A amiga que colocou a outra amiga numa condição de madrugada, sozinha no aplicativo, numa condição aí de um quase pré-coma alcoólico. Agora, o segundo caso aí que está gerando muita discussão, estava até lendo nos comentários e nas redes sociais a respeito da matéria, é a postura do motorista do aplicativo. Ele chega na porta da casa da passageira, que estava desmaiada, desacordada dentro do carro. Ele tenta acordar, ela não acorda. Ele desce do carro, toca o interfone na casa, ninguém atende, e aí ele decide tirar a passageira e deixar no meio da rua. Eram 3 horas da manhã, gente. Uma jovem desacordada. Assim, volto a falar, não estou aqui criminalizando o motorista do aplicativo, né? O único criminoso dessa história é quem estuprou a garota. Mas eu acho que, assim, aquelas questões de procedimentos, né, que poderiam ter evitado essa tragédia, né? Qual que era o correto nesse caso? O correto, liga para a polícia, né? Liga para a polícia, relata a situação, né? Até para ele se isentar, né, de qualquer responsabilidade, qualquer coisa que poderia vir a ocorrer com essa garota, como veio a ocorrer, né? Não é culpa dele, vou voltar a falar, a menina foi vítima de um crime,
mas ele aí, vamos dizer, agiu de uma forma pouco cuidadosa, né? De certa forma, imprudente, né? Ele e o motoqueiro tiraram essa garota desacordada, gente, completamente desmaiada de dentro do carro, e a deixaram às 3 horas da manhã numa rua deserta, né? Na rua lá, eu tô falando deserto porque tem umas imagens, né? Das câmeras lá, das residências próximas lá e tal, então mostra esse, como ocorreu, né? Essa sucessão de fatos, como foi a dinâmica aí do que acabou vindo a se tornar um crime, né? Então, assim, eu até acho que nós temos uma audiência aqui de motoristas de aplicativos, de motoristas de táxi, né? Poderia até relatar o que, se já viveram experiências como essa, eu acredito que sim, que é mais comum do que a gente pensa esse tipo de situação, né? Eu estava lendo, como eu disse, nos comentários das redes sociais e muitos motoristas se manifestando. Então, se tem motorista de aplicativo nos escutando, poderia até nos, assim, até falar, né? Se já viveram isso e como procedem em situações como essa, né? Eu, pelo que eu vi, até li um relato de um desses motoristas, que ele falou que quando ocorre assim, ele se liga para a polícia. E até fala, nunca encostar na passageira, né? Porque está desacordado e isso pode acabar a vida, se virar um fator de suspeita ou se virar contra o motorista do aplicativo. Então, ele sugere que nesse caso, a melhor coisa, se não tivesse, né, ninguém atendendo na casa, a pessoa desacordada ou não saber onde que é a residência certa da pessoa, o melhor é ligar aí para a polícia para registrar uma ocorrência e passar essa pessoa para as guardas, para a guarda de outra pessoa, no caso a polícia, né? E não como ocorreu nesse caso, com certeza o motorista nunca imaginou que iria ocorrer esse desdobramento, claro que nunca imaginou. Ele quis ali, na verdade, se livrar para continuar trabalhando de madrugada, né? Ele quis, chegou no destino, tocou o interfone, ninguém atendeu, ele tirou a passageira e deixou na rua para ele poder continuar trabalhando. Mas volta a falar, a passageira desacordada às 3 horas da manhã, uma mulher, né, de 22 anos, às 3 horas da manhã. Então, assim, acho que é questão de procedimentos e fica aqui um alerta, né? Acho que eu estou fazendo esse comentário, como eu disse, não para criminalizar nem a amiga, nem o motorista do aplicativo, mas é o alerta sobre procedimentos, que é um caso. Eu li esse caso ontem e fiquei, assim, chateado, né? Um caso bárbaro, assim. Você vê, pegou uma pessoa na rua, gente, carregou ela nas costas por 3 quilômetros, mais ou menos, aí, e depois cometeu o crime de estupro, né? E a menina que tinha ido num show, né? Saiu à tarde para ir num show e foi encontrada no outro dia, machucada e estuprada, seminua, num campo perto, mais ou menos perto de onde que ela mora, né? Então, acho que foi o alerta e sobre algumas falhas, né? Falhas aí, tanto na conduta da amiga, na conduta do motorista do aplicativo, enfim, mas nada de ser um crime, né? Quem cometeu um crime é o homem lá, o estuprador, que tem, parece que já foi identificado e preso, né? Ainda durante a madrugada. Então, esse sim cometeu um crime. Porque eu tô falando isso porque, assim, tem muitos pais, escutamos muitos jovens, e assim, todo mundo já viveu situações como essa, foi em algum lugar, bebeu demais, ou um amigo bebeu demais, né? E a gente sempre, às vezes, né? Ah, o que nós vamos fazer? Bota ele no aplicativo, não bota, tal. Então, assim, às vezes essa praticidade demais, né, pode ser perigosa, né? Acho que nós temos que ter procedimentos hoje em dia, né, ter mais cuidado nessas situações e principalmente os motoristas aí de aplicativos, até para eles se protegerem, se precaverem, né, caso depois venham a ser acusados de alguma coisa, né? Assim, então, acho que é questão de procedimentos mesmo e de cuidado mínimo com o próximo. É isso, vamos ver, vamos esperar o desenrolar dessa história e a apuração, mas parece que já não há muita dúvida sobre o que ocorreu e como ocorreu. Mas a gente vai continuar acompanhando. Mas fica aqui esse alerta. Lucas, Luciana. E reforçando aqui você, sobretudo nosso ouvinte motorista de aplicativo, taxista, né, que você ajude aqui a nos explicar mesmo, né, qual que é o procedimento que é recomendável nesses casos, né, o que a plataforma orienta em situações aí do tipo.